Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Pessoal, eu venho recebendo diversas perguntas de vocês relacionado a como counterar determinado herói. Então decidi fazer esse vídeo aqui ensinando uma dica bem simples para você saber aí counterar qualquer herói do jogo. É bem simples. Então, inscrito Vainglorioso, dá like antes do vídeo carregar. Desce aqui embaixo e deixe já o seu joinha. Irei responder essas dúvidas aqui nesse formato vlog. Se vocês quiserem mais vídeos nesse formato vlog, tirando as dúvidas de vocês de forma mais direta e simples, por favor, deixe seu joinha aí, vamos tentar chegar à meta de 700 likes nesse vídeo, beleza? Você já deve ter ouvido em qualquer filme de karatê que, para vencer seu adversário, você precisa conhecê-lo e conhecer a você mesmo, certo? Bom, isso se aplica aqui no Vainglory. Para você vencer um determinado herói, você tem que conhecer quais são as habilidades dele, suas limitações e seus pontos positivos. Assim como você tem que conhecer também a habilidade do seu herói, pontos fortes e pontos fracos. Sabendo disso aí, você vai conseguir counterar o herói adversário. Então vamos lá, sendo direto aí, resumo Jeff, que eu não estou entendendo ainda. Simples, pessoal. Bom, conhecendo o ponto forte e fraco de um adversário e suas habilidades, você vai saber quais são as suas limitações e como ele é perigoso em determinado ponto. Para falar de forma mais simplificada, vamos usar aqui exemplos. Kru e Rein. Esses são dois heróis que necessitam estar no corpo a corpo para ter vantagem contra você. Se esses heróis chegar a tocar no seu herói, ele será realmente derretido, como disse nosso amigo Alujandro. Isso aí. Seu herói será derretido, não pode deixar o Kru e o Rein tocar neles. Então, qual seria os heróis fortes contra o Kru e o Rein? Isso serve também para uma Rona Alpha, talvez. Bom, vamos lá. Heróis que podem ter vantagem contra heróis corpo a corpo, como esse citado aí, são heróis a longa distância que podem se movimentar de forma bem rápida, como a Skye, a Kestrel. Essas são heroínas que se movem de forma bem rápida e atacam a longa distância. A Kestrel, por exemplo, ela pode ficar invisível e dar stun no Kru, no Rein, com facilidade e pode kaitar de uma forma muito rápida, além dela se mover rapidamente. A Skye também pode utilizar sua segunda habilidade para se desviar do Kru e a primeira ali vai causar dano e ainda vai deixar lento dependendo da sua build. Então, são heróis que têm muita vantagem contra ele. Então, quando você tiver um herói corpo a corpo no time adversário, você vai utilizar uma longa distância, como esse citado aí agora há pouco. Assim você vai ter uma boa vantagem. Então, a primeira dica é essa. Herói corpo a corpo, você vai utilizar uma longa distância. Existe outro tipo de heróis aí. Aquele que é forte no final do jogo e é fraco no início. Exemplo do Vox, é o Kru também. O Scarf é muito forte no final do jogo. Então, para counterar esses heróis aí, que são fortes no final do jogo, você deve escolher, claro, heróis que são fortes no começo do jogo, que assim você vai poder pressionar o jogo nos minutos iniciais e conseguir uma vantagem aí de torre e eliminação. Quando aquele Vox for começar a ficar forte, seu herói já está monstruoso, então você já vai poder aí counterá-lo facilmente. Então, contra heróis que são fortes no final do jogo, você vai utilizar heróis fortes no começo do jogo. Essa aí é a segunda dica, é a segunda lei de como counterar qualquer herói. Existe um herói aí que ele meio que foge dessas categorias que eu citei agora há pouco e que é o terror aí da maioria dos jogadores, o Taka. Como counterar um Taka? Qual herói pode counterá-lo? Bom, pessoal, simples. O Taka pode ser counterado como suporte, você pode utilizar aí um Fortress, que ele pode utilizar sua terceira habilidade para localizar o Taka com facilidade, além de ele aplicar ali uma hemorragia similar ao sangramento lá do Taka. Isso é muito bom. E você pode utilizar também como seu jungle uma Kochika. Isso mesmo, a Kochika ela tem muita vantagem contra o Taka, principalmente nos minutos iniciais do jogo. Então pode investir aí em uma Kochika para enfrentar um Taka. Então é isso, pessoal, falando de forma bem resumida, para vencer um herói você tem que conhecer ele e conhecer a você mesmo. Conhecer os pontos fortes e fracos de ambos. Assim você vai escolher um herói aí que tenha vantagem contra aquele herói adversário. Bom, espero que esse vídeo aqui tenha realmente esclarecido as dúvidas de vocês em relação a counters. Por favor, não se esqueça de deixar o seu joinha e comentar aqui embaixo qualquer dúvida que você tenha em relação ao Vainglory. E claro, convide seus amigos para conhecer aqui o canal e fazer parte dessa família que não para de crescer. Estamos nos aproximando aí dos 50 mil inscritos e quando chegar esse número, moleque, vai ter novidade, vai ter coisa boa aqui no canal. Vocês não fazem ideia
como o canal vai mudar, assim, mudar pra melhor, hein? Assim que chegar a 50 mil inscritos. Então é isso, recado dado, até a próxima. Tchau!